Equipa Futsal Feto Green Sim 4 recolhe pontos tolo Rafa em Alacone adversário equipa GBL. Jogo ne ber lau ya campo futsal bebora diline equipa futsal Green Sim 4 hatais farda kormian kaur hometan no equipa futsal GBL hatais farda kormetan. Jogo fin ho equipa ru halo keres persamba malum. Equipa futsal GBL ne representa município Bocau. Participa ia tasa sananane ho ambisan bot atau manan jogonem. Nunemos equipa futsal Grisim Fort ia ambisan bot ho derekolle pontus ia jogonem. Equipa rua nebe mayoria ho jogoror nebe ia ambisan ia jogone halo jogo saifura klitan. Ia jogone jogoror equipa Grisim Fort nebe ho experience jogo haturu jogo lihusi bola tikitaka halo jogoror equipa ZBL raskatebes atau hadau bola. Ia jogo primeira parte, equipa Grisim Fort lidera ulu golo 3-1, to jogo primeira parte rematam. Hafun descansa minuto balun, tama fale ba jogo segunda parte, equipa rua continua fo pressamba malu, li husi vontade no mentalidade nebe forte. Jogador Grisim Fort hala pressão no continua domina bola, honu ne jogador equipa Grisim Fort, la corre lá con oportunidade, hodi aumenta tan golo tolu. Hodi lidera jogo ho golo 6-1 to árbitro hu apito sinal jogo segunda parte rematam. Resultado ne ho equipa futsal Feto Grisim Fort recolha ponto tolum. Equipa Grisim Fort no equipa ZBL hamutu ho kamia FC no tan chai FC tamia grupo zigem. Clementino Maia, GMN.